Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão do município de Nova Friburgo. Desta vez, telespectador, trata-se de dois motoboys, ou pseudo-motoboys, né, o mais correto, arrumaram um emprego em uma pizzaria como motoboy, com o objetivo, entre aspas, de entregar a pizza, né, o ofício, mas na verdade a dupla usava como fachada a entrega das pizzas para, na verdade, entregar drogas. Isso mesmo, um disque drogas. Então, os indivíduos andavam para cá, andavam para lá a noite inteira no município de Nova Friburgo com um timbre de disque pizza, entrega pizza, mas, na verdade, não tinha nada de pizza. Na verdade, tinha entrega de drogas. Eles, ao serem abordados pela polícia, eles mostravam: aqui, ó, aqui eu tô entregando pizza, não tem nada de droga não, sou trabalhador, peraí. Mas na verdade, por debaixo das pizzas estava as drogas, cocaína pura, diversos papelotes de cocaína a fim de entregar. Então, se fossem abordados numa blitz, numa abordagem de rotina da polícia, eles diziam: não, aqui, ó, estou com a pizza aqui, ó, trabalho para tal empresa, estou entregando pizza. Os policiais, então, preparadíssimos: não queremos pizza, estamos de dieta, né? Nós queremos olhar a sua moto e fazer uma busca pessoal. E nisso, os policiais, extremamente preparados, encontraram 7 papelotes de cocaína e R$520, além de um celular. Isso com um dos indivíduos, né, conhecido como Rezende, de 26 anos. O outro indivíduo, o Fagundes, que não é da novela, de 43 anos de idade, também foi pego com 5 papelotes de cocaína, R$320 e um celular. Não souberam explicar o dinheiro e acabaram confessando que estavam realizando o disque pizza drogas, né? Misturava pizza com drogas e deu no que deu e acabaram sendo presos, né? O Fagundes chegou a confessar para os policiais que a droga vinha da comunidade de Acari, no Rio de Janeiro. Quer dizer, buscava esse lixo de bem longe, né? Lá do Rio de Janeiro, do subúrbio do Rio de Janeiro, para realizar o tráfico de drogas. Parabéns aos policiais pelo trabalho de excelência, né? Lembramos que as empresas de pizzaria não têm nada a ver com isso, são indivíduos de má fé, acham que vão ficar impunes. Vão agora responder um processo criminal e devem ficar um bom tempo atrás das grades para repensar os seus atos. Nosso telefone 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal está aí, ó. Basta você acessar.